gratidão por tudo que Jesus fez por nós. E continuaremos rezando por este mundo tão necessitado de sua proteção. E vamos receber, presidente da celebração, o nosso apostolado com a sua, nossa respectiva bandeira e seus auxiliares cantando. Levantai-vos, soldado de Cristo, para sempre marchai a vitória, exaltando a bandeira da glória, a bandeira real de Jesus. Yeah.
não nos trata como exigem nossas faltas, nem nos pune em proporção às nossas culpas. O amor do Senhor Deus, por quem o teme, é de sempre e perdura para sempre. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, amemos-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. E todo aquele que ama, nasceu de Deus e conhece Deus. Quem não ama, não chegou a conhecer Deus, pois Deus é amor. Foi assim que o amor de Deus se manifestou entre nós. Deus enviou seu Filho único ao mundo, para que tenhamos vida por meio deles. Nisso consiste o amor. Não fomos nós que amamos a Deus, mas foi Ele que nos amou e enviou seu Filho, como vítima de reparação pelos nossos pecados. Caríssimo, se Deus nos amou assim, nós também devemos amarmos um aos outros. Ninguém jamais viu a Deus se não amamos uns aos outros. Deus permanece conosco e seu amor é plenamente realizado entre nós. A prova de que permanecemos com Ele e Ele conosco é que Ele nos deu o seu Espírito e nós vimos e damos testemunho que o Pai enviou seu Filho como Salvador do mundo. Todo aquele que proclama que Jesus é o Filho de Deus, Jesus permanece com Ele e com Ele e Ele com Deus. E nós conhecemos o amor que Deus tem para conosco e acreditamos neles. Deus é amor. Quem permanece no amor permanece com Deus. E Deus permanece com Ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé, vamos aclamar o Santo Evangelho cantando.
para nos transformar, para que nós possamos amar do jeito que Jesus nos ama, do jeito que Deus nos ama, para que nós sejamos homens e mulheres de corações abertos e mentes abertas, de braços abertos, que possam de fato entender que Deus, a quem nós chamamos de Pai, é um Deus que é amor, e que o seu projeto para conosco é um projeto primeiro. Foi Ele quem nos amou por primeiro. Primeiro, nos chamou à vida por amor. Segundo lugar, nos escolheu como seu povo eleito. Povo, olha o que Deuteronômio capítulo 7 diz, versículo 6 até o versículo 11. Você, meu irmão, minha irmã, você é um povo consagrado, você é uma pessoa consagrada. Você é um homem consagrado ao Senhor, teu Deus, seu Deus. O Senhor, seu Deus, lhe escolheu dentre todos os homens e todas as mulheres da terra. E ainda diríamos mais, o Senhor nos distingue do meio de todas as criaturas, de todos os animais, de todas as plantas. E isso nos lembra o evangelista Mateus, capítulo 6, quando Jesus diz: olhe para os lírios do campo, olhe para os pássaros, olhe para os animais. Não semeiam, não colhem, não juntam em celeiros. Entretanto, Deus cuida de todos eles. Se Deus cuida assim das plantas, dos animais, quanto mais não cuidará de você, consagrado dele? Você é amado, amada dele. E portanto, continuando com o livro do Deuteronômio, lembra-nos, Deuteronômio, o Senhor se afeiçoou a nós. Ele nos escolheu para sermos, por sermos mais numerosos que os outros povos? Não. Por sermos mais importantes que todas as outras criaturas que Ele fez, obra das suas mãos? Não. Mas porque Ele nos ama. Porque assim Ele quis. Deus permitiu que ainda hoje estivéssemos aqui sãos e salvos. E salvas. Porque muitos dos nossos irmãos e irmãs já se foram. Somos os melhores, nós que ficamos? De jeito nenhum. Somos os mais perfeitos? De jeito nenhum. E talvez até os mais pecadores do que aqueles que já foram. Mas isso acontece porque Deus nos ama. Ele investe em nós. Ele quer nos livrar de todas as mãos. Olhem o que o texto diz. Foi por isso que o Senhor vos fez sair com mão poderosa, e os resgatou da casa da escravidão, das mãos do faraó, rei do Egito. Nós não passamos por lá, mas nós enfrentamos muitas coisas. Nós hoje saímos, né? Alguns saíram de casa, outros não saíram de casa. Algumas pessoas pegaram na estrada, pegaram o carro e foram. Quem foi de carro hoje? Qual andou de carro? Levanta a mão quem andou de carro. Isso, andou de carro. Quem andou de bicicleta? Ninguém andou de bicicleta hoje, nem de moto. Quem subiu ou desceu o barranco hoje? Ninguém subiu o barranco. Subiu o barranco. E quem hoje não saiu de casa? Ficou todo dia em casa. Todo dia ficaram em casa. E vocês outros foram para onde? Para onde é que vocês foram? Todo mundo. De manhã saiu da cama. Somos os melhores que temos saído de cama? Não, da cama não. Mas podia ter acontecido alguma coisa com a gente. Porque hoje, pelo Brasil afora, muitos dos nossos irmãos e irmãs estão sendo chorados porque tiveram acidentes, morreram. Muitos dos nossos irmãos e irmãs hoje estão no fundo da cama. E alguns, inclusive, descobriram hoje que estão com câncer, pelo mundo afora. Aqueles são os piores? Não. E nós estamos aqui. E nós que viemos à missa, somos os melhores do que aqueles que ficaram em casa? Não. Mas nós respondemos o seu convite para dizer que é uma grande responsabilidade ao assumirmos esse convite, ao irmos aqui na igreja, e de modo muito especial, 25 anos do apostolado de oração aqui na nossa comunidade.
Aqueles que começaram o apostolado de oração, alguns já não existem mais. São poucos os que ainda existem, vivem. Os que presenciam estão contando a história desses 25 anos do apostolado de oração. Quem fazia parte do primeiro grupo do apostolado de oração na comunidade? Parabéns! Parabéns vocês que foram as fundadoras ou cofundadoras do apostolado de oração aqui no Paranal. Porque muitas das vossas amigas e muitos dos congregados, os associados do apostolado de oração, já não existem mais hoje. Mas vocês não são as melhores do que aqueles que já se foram. E é por isso que nós precisamos levantar as nossas mãos para o Senhor e agradecer e dizer obrigado, Senhor, por esses 25 anos, porque muitos dos nossos irmãos e irmãs já não existem mais. O Senhor, teu Deus, é o único Deus, um Deus fiel, que guarda a aliança e a misericórdia até as mil gerações. E essa misericórdia se tornou presença real, se encarnou na pessoa do seu Filho Jesus Cristo, que se fez um igual a nós, menos do pecado. E por causa da fidelidade do seu Filho para com a gente, é que ele hoje faz essa oração, Mateus 11, 25, 30. Eu te louvo, Pai, Senhor, por ser da terra. Jesus agradece porque você deu o seu sim. Porque você respondeu o convite. Porque você entendeu a grandeza do reino dos céus, consiste no amor. Um amor que passa por cima das nossas soberbas, dos nossos orgulhos, das nossas prepotências, das nossas ganâncias, das nossas eu. E se despe de tudo isso, se reveste de humildade. E é por isso, e simplicidade, é por isso que nós, juntos, precisamos internalizar e viver essas máximas. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o meu coração semelhante ao vosso. Porque eu conheço esse coração. Um coração que não guarda raiva, não guarda ressentimento. Um coração que, de fato, se rasga profundamente por amor e se inflama por amor. O zelo pelo zelo, o zelo pelas ovelhas, que somos todos nós. E aqueles que, de fato, entenderam e acolheram o seu projeto de amor, são benditos. E é por isso que Jesus levanta os olhos para o céu e agradece a Deus por cada um de nós. Vejam, o Filho de Deus agradece pelo seu sim. É a virtude da gratidão que Jesus nos está ensinando. Nós que não conseguimos enxergar o quanto Deus fez na nossa vida. Porque hoje eu poderia não estar aqui rezando missa para vocês. E cada um de vocês também poderia não estar aqui para participar da missa. E quem sabe até você que vai estar vendo essa missa pela internet, pelo vídeo, pelo YouTube, ou por um outro dispositivo, talvez você não pudesse estar, não tivesse tempo ou ocasião ou a graça de assistir e ver essa pregação. E é por isso que nós precisamos nos unir a Jesus e levantar os nossos olhos e dizer muito obrigado, Senhor. Eu te louvo e te agradeço, Senhor, Pai, Criador do céu e da terra, porque me escolhestes por amor e me congregastes, me unistes e me chamastes até aqui, e aqui eu estou. Jesus, depois, na segunda parte, diz como nós somos frágeis, porque nós nos assemelhamos muitas vezes, inclusive a Eva e Adão, que caíram, que se deixaram levar. Jesus nos convida, a nós que estamos sobrecarregados, nós que somos frágeis, nós que somos débeis, nós que às vezes estamos andando capengando, dizia há pouco ali, não. Ai meu Deus, estou cansada. E uma outra diz, olha, não chegou ainda a minha idade, já está cansada, caça o pé. Meus irmãos e minhas irmãs, quem é que nos vai ajudar a caçar o pé? Jesus nos diz, a vinda a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, tomai o meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis alívio. Então, aqueles homens e mulheres que gostam de cantar, olham para o Sagrado Coração de Jesus e diz, conheço um coração tão manso e tão humilde, que tem o dom de amar
foi perdoado, deu a sua vida por todos nós. E, para terminar, João, então, na primeira carta que escreve, capítulo 4, versículo 7 até o versículo 16, diz: meus irmãos e minhas irmãs, Deus é amor, e quem ama permanece em Deus, e Deus permanece com ele e nele. Há necessidade de todos nós de nos amarmos. Então, caríssimos, amai-vos uns aos outros, porque o amor vem de Deus. Foi ele quem nos amou por primeiro. Foi ele quem nos olhou apaixonadamente e disse: eu vou apostar em você. A partir de hoje, você é meu filho. Já. A partir de hoje, você é minha filha. Eu dou a minha vida por você, meu filho Jesus Cristo, o Verbo que se fez carne e que veio habitar entre nós. Vamos nos colocar de pé, ensinar de agradecimento, renovemos os nossos compromissos batismais e juntos digamos: creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob pontos de lábios, foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos ao Senhor Jesus nossas preces, dizendo: coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Pela Igreja, nascida do coração de Cristo, para que sempre anuncie que Deus é amor misericordioso, rezemos. Coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Pelos povos, para que busquem a paz e estejam abertos para acolher os migrantes e refugiados, rezemos. Coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Pelos pobres e oprimidos, para que encontrem consolo em Deus, dedicação nas autoridades e solidariedade na sociedade, rezemos. Coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Pelas comunidades, povo consagrado a Deus, para que saibam partilhar o amor e a ajuda mútua, rezemos. Coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Pelos membros do apostolado da oração, para que deem testemunho da Igreja orante e do amor de Cristo por todos, rezemos. Coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Sagrado coração de Jesus, dai-nos um coração puro e alegre para que possamos dar testemunho da vossa presença em nossa vida, rezemos. Coração de Jesus, ensinai-nos a amar. Tudo isso nós pedimos a Deus, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados, ofertamos também o 86. Do Brasil para o mundo, a liberação de
Deus ofertamos aquilo que somos e tudo que amamos, os dons que nós temos compartilharemos, aqueles que sofrem sorrimos faremos. Orai mais, irmãos, para que o nosso sacrifício seja sempre o Deus orgulhoso. Agradem e sirvam de reparação por nossas faltas, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Somos ao alto. Nosso coração está em Deus. Damos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. A verdade é justo e necessária, a nossa dever e salvação. Damos graças sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Elevado na cruz, entregou-se por nós com imenso amor. E do seu lado aberto pela lança, fez jorrar com água e o sangue os sacramentos da igreja para que todos atraídos ao seu coração pudessem beber com perene alegria na fonte salvadora. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à unidade dos anjos de todos os santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, ousando nas alturas. Obrigado, Pai, vosso santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós essas oferendas, lavadas e reais do vosso filho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso filho, Senhor nosso. Está no prazer entregue e abraço de mim, a paixão e tomou o pão, dando graças ao partido e o meu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou cálice em suas mãos, deu graça novamente e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bem. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do nosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença no Senhor. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no nosso corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo João Francisco e todos os ministros do nosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas que também celebramos esta Eucaristia. Todos os membros do apostolado de oração falecidos, pela alma de Horácio Benda, Nelson Pereira, Clemar Cleomar Fernandes, Renato Luiz Soares, um ano de falecimento. Aqui chamaste para vós, configurados por Cristo na morte, por Cristo no debate, igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós, em ação de graças pelos aniversariantes, António Anacleto e Eliete Anacleto. Em ação de graças, Nossa Senhora Aparecida, o Sagrado Coração de Jesus a pedido de uma devota. Rezemos para as crianças da nossa comunidade, os adolescentes, os jovens, as pessoas idosas e todos os doentes, e damos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos que neste mundo nos serviram a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, por Cristo e Cristo, a voz do Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada
pecados. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Glória ao Senhor, poder e agora para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Deus, abordando o mundo, que lhe deu o seu Filho Jesus Cristo, para que não morra quem nele crê, mas que tenha a vida eterna. Mas o Cordeiro de Deus é aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas sei uma palavra que seja salva. Vamos aproximar do Santo Altar, neste dia de festa para nós que somos membros do Apostolado da Oração, para receber Jesus em nosso coração, cantando. 691. Voltados para o vosso filho, aprendamos a reconhecer o encaminho de mão.
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Eu consagro ao Sagradíssimo Coração de Jesus a minha pessoa e vida, minhas ações e trabalhos, para entregar-lhe todo esse seu santo amor de glória. É minha firme resolução pertencer inteiramente, fazer tudo por seu amor e renunciar a tudo aquilo que lhe possa desagradar. Pelo que escolho a vós, coração amabilíssimo, por único objeto do meu amor, protetor da minha vida e das minhas salvações, e refúgio seguro na hora da minha morte. Ó coração sagrado, imprimi o vosso por amor tão profundamente em meu coração, que nunca vos possa esquecer nem separar de vós. Fazei fim, porque o meu nome seja gravado em vosso coração para sempre, pois em vosso santo serviço quero viver e morrer. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos e a cada um uma boa noite. E quando você chegar a casa, dê um abraço àqueles que não vieram a essa Santa Missa em meu nome. E também transmita a bênção que você recebeu para eles, na sua casa e no seu lar. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. See you.